Ô, Júnior, e ontem lá na academia, lá, para primeiro dia, eu já paguei vexame lá. Não, eu tava lá fazendo uns exercícios que o instrutor mandou eu fazer lá e tô lá. Aí de repente chegou um cabra lá, uns 2 metros de altura lá, e ficou lá, fazendo negócio lá e tchá! Uá! Ele começou a ficar vermelho fazendo negócio lá, eu cheguei nele lá, parei o que ele tava fazendo, né? E assim, interferi, né? Falou, meu senhor, o senhor tá passando bem aí? O que que tá acontecendo aí que o senhor tá urrando aí? Aí ele pegou e falou, ô irmão, eu tô fazendo meu treino aqui, mano. Dá licença. Ele continuou fazendo lá, rapaz do céu. Mas, rapaz, não sei, cara, mas é uns gritos estranhos, cara. Não sei o que que o pessoal tem no couro, não, moço. E é estranho mesmo, cara, uns barulhão esquisitos. É um tal de tchá, tchá.